Bom, cá estamos para você se familiarizar um pouco com o Polar Flow, você que está chegando nesse mundo Vantage ou seja lá qual for o seu Polar. Estou aqui para te mostrar como funciona, fazer um superficial de como é o aplicativo da Polar Flow. Estou falando em termos aqui, é tudo que você vai encontrar no celular, Android, iOS, você vai ver aqui também, tá? Para uma coisa mais profunda, eu vou fazer um outro vídeo, mas primeiro eu resolvi fazer esse vídeo aqui para você que está entrando agora nesse mundo da Polar, ficar um pouco por dentro de como funciona, o que aparece no Polar Flow. Já te mostrei o que aparece na tela do relógio. Se você ainda não viu esse vídeo, está nesse link, nesse card que está aparecendo aqui, ó. Entra lá nesse vídeo, você vai ver tudo que aparece aqui, ó, na tela do seu relógio. E tudo que tem aqui agora, eu vou te mostrar como ele funciona aqui dentro com essa pincelada por alto, beleza? Então tá aqui o nosso app, a gente vai entrar aqui, ó, essa interface inicial dele, e ele já cai justamente aqui nessa primeira tela. A gente tem que atentar o quê? Deixa eu tentar aproximar um pouquinho aqui. Aqui, agora ficou legal. Bom, tudo que a gente tem dentro do Polar Flow, a gente tem aqui em cima, semana ou todos. Deixa eu mudar aqui para atividade, só para você ver. Olha lá, semana e mês, sono, semana e dia. Então vamos começar aqui, ó, nesses três pontinhos aqui, a gente vai no mais. Dando essa pincelada por alto, o que, que a gente encontra aqui no mais? A gente vai achar a loja da Polar, o seu feed. Vale lembrar muito que o Polar Flow, ele é como se fosse uma rede social também. Você pode compartilhar seu treino, você pode seguir outras pessoas, deixar que com outras pessoas te sigam, curtir, comentar seus treinos, tudo. Vocês têm tutorial de recursos, os perfis de esporte para você seguir, que é justamente isso que eu estou te falando, como se fosse uma rede social. Favoritos, esse favoritos aqui a gente vai voltar a falar nele no próximo vídeo. Os dispositivos que estão conectados ao seu Polar Flow. Notificações, qualquer notificação de WhatsApp, alguma coisa, vai cair aqui. Configurações gerais e suporte. Quer dizer, com um pensamento rápido por essa aba mais aqui, é como se fosse configurações, né? Como se fosse aquela engrenagenzinha, você vem e chega aqui. Vamos voltar lá na atividade, para você ver como que é esse aplicativo aqui num geral. Vou te mostrar aqui, obviamente. Isso aqui é um controle de atividade e um status de objetivo diário que eu estipulei para mim. Tem 6%, obviamente, eu acordei agora, só andei aqui dentro de casa. Vai dar 20 para as 9 agora. Então a gente tem só isso daqui até agora que acontece comigo. Mas enfim, vamos lá, vamos fazer um pensamento aqui. Esse reloginho aqui, ele vai te dar todas as informações e vai separar tudo direitinho que você fez no dia, como por exemplo esse azulzinho claro aqui, ó. Olha lá, intensidade da atividade, média. Aí você vem no outro, é o quê? Intensidade da atividade, baixa. E ele entende como você fica ou não pelo relógio. Ó, trabalho em pé ou tarefa doméstica leve. O outro aqui, sentado. Ele entende que você ficou sentado. Sentado e outros comportamentos passivos. Então aqui você tem toda uma gama de opções e de monitoramento simplesmente da sua atividade diária, tudo que acontece, o que o relógio entende que você está fazendo no dia. Uma coisa que eu vou talvez repetir muito nesse vídeo aqui é: quanto mais você usar o relógio, quanto mais você usa o seu Vantage, mais inteligente ele fica. Ele começa a pegar mais seus dados, ele entende mais você, e com isso toda essa métrica aqui ela tende a ficar muito mais realista e te dá um feedback muito mais real do que acontece no seu dia. Fidedigno, essa é a palavra correta. Então eu saí aqui do meu dia, né? A gente tá aqui, ó, te mostrei o meu dia, e vou aqui pra semana, pra você ter uma ideia.
Então ele te dá uma semana aqui, a média do seu objetivo diário, todas as informações aqui embaixo também, tudo que você andou, por exemplo, esse aqui não foi o dia de treino meu que eu tô aqui. Então tem uma média diária aqui, ó. Se você correr pro lado, outra média diária. Ó, vou te dar um outro exemplo aqui. Aqui eu comecei com o meu polar. Na primeira semana, a minha média de conclusão de objetivo diário foi de 100%, obviamente. Teve dia que eu fiz 104%, 179%, 76%, que não foi treino, 72%, 28%, deve ter sido um final de semana que eu fiquei em casa. Então você tem essa média aqui de objetivo de conclusão diário também, ó. Vou para outra semana, minha média, 114%. Vou voltar naquela semana para você ver, ó, 100%. 114%. 76%, tá vendo? Essa semana aqui ainda tá pra acabar ainda. Então essa média diária aqui minha com certeza vai aumentar. E você tem essas métricas aqui de dia a dia que você pode ficar por dentro de tudo e se monitorar em questão às suas atividades diárias que você estipula no relógio ou no app depois, entendeu? Então aqui tem no mês também, se você quiser ver o mês, a sua questão mensal, ele te dá esse tipo de gráfico aqui, ó. Então você consegue se monitorar também. O meu mês ainda está com 91%, ainda não concluí um mês com relógio. E mesmo assim, sem concluir esse mês com relógio, o relógio já tem informações suficientes para começar a me monitorar muito bem. Então, uma outra dica também é as telas do seu relógio, ele pode mudar conforme você vai usando, tá? Se você compra ele hoje, possivelmente algumas telas aqui não vão aparecer para você porque eles não têm dados suficientes. Depois que ele começa a ter dados suficientes, o relógio começa a mudar as telas e te dá tudo direitinho, beleza? Bom, passamos aqui nas atividades diárias que eu pré-estipulei para mim, que você também pode pré-estipular para você. E a gente vai agora para treino. É esse calendáriozinho aqui embaixo. Você tem semana ou todos os treinos, né? Essa aqui é minha semana. Até agora eu não fiz nenhum treino porque eu começo hoje. Hoje, dia 30. Eu posso fazer um treino aqui. Isso que eu vou voltar lá no favorito no próximo vídeo depois. O que que acontece? Meu treino de hoje, 6 km. Eu vou vir aqui e vou programar meu treino. Eu venho aqui, programo meu treino e depois eu sincronizo com o relógio e pronto. Ele vai estar lá pra mim. Então, ó, vou só te dar um exemplo rápido aqui, ó. Hoje, dia 30, né? A minha meta é rápida. Tá vendo aqui a abinha que abriu aqui em cima? Ó, resultado de treino, meta rápida ou meta faseada? Essa meta faseada é treino intervalado. A gente vai falar sobre isso também, tá? Então aqui, meta rápida. Botei a meta rápida, adicionar esporte, logicamente corrida. A gente vai achar a corrida aqui, corrida, corrida. Isso aqui é a hora, é a data de hoje, esse aqui é o tempo. Esse tempo aqui é que horas eu vou treinar. Vou botar aqui 4 horas. E a distância que eu vou fazer serão 6 km. Ó, 6,0. Opa, 76, você me quebra, né? 6,0. Ok. E é isso. Aqui você pode adicionar alguma nota de treino. Tipo, treino leve. Tá? Esse treino leve aqui, isso vai aparecer no seu relógio. Quando tiver o treino aparecendo aqui, você vai pegar a nota para baixo aqui. E aí vai aparecer uma notinha, treino leve, começar ou não. E aí você dá o ok aqui, ó. Deu ok. Ah, tem a duração, preciso de tudo também, ó. Duração, treino leve, calorias. Vamos botar aqui duração. É nome da meta. Vamos botar aqui. É começo de semana. Começou a semana. Isso aqui é um bônus, que eu não ia fazer isso aqui nesse vídeo não, hein? Vou botar aí duração de 35 minutos. Vou botar 37 só para ficar de boa. E dá o ok. Adicionar a meta biblioteca favoritos. Aí você adiciona. Eu sempre faço isso. Pronto. Meu treino tá aqui, ó. Viu meu treino? Na hora que eu sincronizar com o aplicativo agora, o meu treino vai vir aqui. Ele vai estar aqui, ó. Já vou até dar essa dica para vocês, ó. Iniciar treino, corrida. Eu venho aqui nessa engrenagemzinha. E ó, eu desço aqui, o meu treino vai estar aqui, em favoritos. Pronto, e aí é só iniciar. Beleza? Um bônus aí do que eu não ia fazer hoje, mas eu acabei fazendo para vocês. Bom, é isso. Então tá aqui. Isso aqui é o calendário seu da semana que você pode fazer. Começar a montar esse calendário por aqui. E isso aqui são todos os meus treinos que eu já fiz. Você pode vir aqui, monitorar todos os seus treinos, pegar tudo direitinho. Vou te dar o um exemplo aqui agora. Vamos botar esse treino aqui, 43 minutos. Bom, tá aqui.
tudo que eu fiz nesse treino, o meu minha média de ritmo, minha duração, minha quilometragem, batimento cardíaco máximo, o médio, tudo que eu também falei no vídeo anterior a esse, tá? Então eu tenho aqui também para você se monitorar, né? Todas essas zonas de treino, o percurso que eu fiz, as minhas parciais, como eu me senti nos treinos. Eu tenho a parcial automática e a parcial manual que você faz o seu lap. Isso é interessante também. Talvez eu faça um vídeo de como fazer esse lap, que eu descobri recentemente mexendo no relógio. Eu comecei a errar, mas depois descobri o que era. E você tem aqui, ó, esse aqui foi um treino, foi um fartlek que eu fiz, montado bonitinho por aqui, onde eu me monitorei tudo. Sempre quando eu acabo o meu treino e eu faço sincronização com o aplicativo, eu venho aqui ver tudo isso. Todas essas métricas aqui eu venho e gosto de me monitorar e ver como está sendo tudo. E aqui você tem as opções, deixa eu entrar aqui de novo. Aqui você tem as opções de compartilhar, dizer que são seus amigos lá que eu te falei desse tipo uma rede social que você tem dentro da Polar. Olha, eu posso botar uma foto existente que já está aqui e compartilhar o meu treino, beleza? Então vamos voltar aqui. Essa é a parte total do treino, como eu te mostrei. Essa é a parte de treinamento, de calendário para treinamento. E você ainda dentro disso daqui, você tem esses feedbacks aqui, ó. Tudo isso vai estar também no seu relógio, no seu pulso, com aquelas telas que a gente já fez, já mostrou, tá no vídeo anterior. Então eu não vou entrar muito em detalhes aqui não. Você corre lá no vídeo anterior e vê direitinho que tá tudo lá também, beleza? Vamos para a Nightly Recharge, que isso daqui é a carga de sono. Ele me monitora, deixa eu atualizar aqui. Ele monitora todo o meu sono, tudo que está acontecendo comigo, carga de sono. Então, você pode ver que a minha carga de sono está muito inferior ao habitual, né? Mas aqui não foi muito boa essas noites de sono, não. Então, essas cargas, a quantidade de horas, o seu sono REM, sono profundo, sono leve, vai estar tudo aqui também. Ó, aqui eu já mudei, ó. Tava aqui, agora eu vim para a parte só de sono, tá? Então tá aqui, ó. Isso aqui foi meu último dia. Numa média de 100, a minha carga de sono foi de 45. Então, se eu tivesse tirado 10 na prova, eu tirei 4,5 hoje à noite. Não foi muito legal, né? Então, aqui você se monitora, você tem tudo isso daqui para você. Isso aqui vai te ajudar nos seus treinos, obviamente, a quantidade de sono que você está conseguindo fazer, como você está conseguindo dormir, sono base, sono real, sono REM, leve, quanto que você acorda de noite, que você fica lá zanzando pela casa, fazendo lanche, comendo, tomando água. Aí também você tem um feedback aqui, ó. Por mais que eu tenha dormido pouco ontem, de ontem para hoje, eu acho que eu dormi bem. Eu considero que eu dormi bem. Quando você entra aqui também, ó, você também pode se monitorar e ver direitinho as zonas que você ficou a maioria do seu sono, né? Aqui tem na semana. Você pode estar tentando entrar na semana clicando lá. Você pode ver na semana a média de sono semanal. Acho que eu rolo pra cá. Isso, ó. Então aqui, ó, você vai fazendo todo o monitoramento. Aí, se você quiser ver detalhadamente cada um, eu tô com a média de sono mais ou menos, né? Dá pra ver aí. Se você quer ver detalhado cada um, você clica ali, ó, e ele vai abrir aquele sono, como se fosse um treino, né? Pra você ver como que foi a sua noite, cara. Tô precisando dormir mais, tô não? Vocês estão achando não? Eu tô achando muito que eu preciso dormir mais. Bom, aqui minha carga de sono habitual, ele vai acabar vindo para essa tela aqui, entendeu? Então é como se fosse a média ali, ele te dá uma média geral, né? Carga de sono muito inferior ao habitual. É para estar mais ou menos 56, que é o habitual meu, como se eu te falei, se fosse fazer uma prova de valendo 10, eu tô tirando 5,5 na média. E eu tô com 45. Então o bicho pega, entendeu? Aí que tem um recadinho, deixa eu fechar aqui pra ver o que acontece. Nada. E aí vai acabar vindo pra essa tela aqui de sono, beleza? Bom, te mostrei o mais aqui. Eu queria te mostrar um pouco do feed, que é como que eu te falei que era uma rede social. É isso daqui, ó. O seu feed é tudo isso aqui, é como se fosse uma rede social. Só que o meu, eu acho que eu não desbloqueei.
Então ele tá meio que privado para mim. Então ninguém. Aqui, ó. Você pode dar like, você pode comentar. Então aqui ninguém tá fazendo isso porque eu não desbloqueei também. E a comunidade Polar, essas coisas. Não é como um Facebook gigante, né? Então, ó, posso compartilhar meu treino aqui com esses três pontinhos. Esse loopingzinho aqui, ó. Ele volta lá de novo à minha atividade do dia. Como foi esse dia meu? Então, vamos lá. Deixa eu clicar numa aqui, ó. Essa aqui foi uma corrida minha. Uma outra coisa importante também que a gente pode te mostrar e que seria muito legal nessa janela aqui, tem as atividades diárias e as corridas. Você vem na sua corrida? Você vem na sua corrida aqui? Tá vendo esse play? Vou entrar nesse play aqui, ó. Vou te mostrar uma coisa. Olha para onde que ele vai. Ele vai para uma outra janela. E ele vai fazer tipo um vídeo do seu treino, cara. Essa questão aqui do Polar foi sensacional. Deixar essa opção aqui pra gente de tipo, olha o seu vídeo aí, toma um remake do que foi e olha como é que fica pra você. Olha só, se liga só como é que vai ficar esse vídeo aqui. Isso é tudo acontece automaticamente. Quando você acaba o seu treino, você vem pra essa aba do play aqui, ó. E ele te dá um videozinho, ó, de 1 minuto e 24, são todos. Ó. Vou aumentar o volume aqui, será que vai pegar? Não, acho que não vai não. Acho que tá sem volume. Ó. Ele vem de mapa, olha que legal. E ele vai descendo para a área que você fez o treino, ó. Olha que bacana. O início do meu treino, as minhas zonas cardíacas que eu estava atingindo. Muito ligeiro ao máximo. Olha, a parcial, isso aqui ele tudo me dá. E eu posso também compartilhar esse vídeo, entendeu? Como ele tem 1 minuto e 24, é difícil você, tipo, postar no Instagram, porque o máximo do feed é 1 minuto. Ou no Stories vai ficar muito picado. Porque você faz quatro só apenas, aí você vai ter que cortar, vai ficar uma coisa longa no Stories. Então, pelo menos você tem esse videozinho aqui muito bacana com tudo isso para você, ó. Intuitivo, bacana. Tudo que o Relieve fazia, eu acho, o Polar Flow tá fazendo isso também aqui para você. Olha que bacana. E ele te dá também um feedbackzinho, ó, do que aconteceu, ó. Este treino melhorou sua capacidade máxima. Muito bacana isso, né? Então vamos voltar aqui agora. Passamos pela rede social do Polar Flow. Aqui ó, tem as minhas atividades e as corridas, tá? Eu acho que dá para fazer aqui só mostrar. Tô mostrando todos, tá vendo? Dá para mostrar sua atividade, treino, todo o treino, seu treino, sono, tudo mais. Eu botei todos aqui para ficar mais legal, mais intuitivo, para eu querer me monitorar talvez uma hora ou outra e de alguma outra coisa, eu vim aqui pegar. Vamos voltar. Então passamos. O favorito, que eu vou entrar em detalhes depois, eu vou acabar voltando no próximo vídeo a essa aba de favorito, beleza? Mas eu quis dar uma pincelada por cima do Polar Flow para você entender mais um pouquinho dele, como ele funciona. E eu espero que você tenha mais ou menos compreendido. Te dei um bônus de como montar um treino simples no Polar Flow. Então, eu espero que você tenha curtido, cara. Eu tô fazendo essa série de vídeos da Polar para você que tá chegando aí. Deixa eu afastar um pouquinho. Para você que está chegando aí no mundo Polar, Vantage ou qualquer outro aí, se familiarizar e não ver que é um bicho de sete cabeças, não é. Porém, eu acho que talvez para fazer um treino intervalado você precisa ter um pouco mais de feeling, ser um pouco mais sagaz nessa questão. Mas nada com o treino mexendo você não aprenda como eu fiz também, beleza? Mexi, aprendi e é isso. Mas como eu já sei, tô vindo aqui para tentar ajudar você a quebrar, a cortar esse caminho de ter que ir lá, ficar mexendo, às vezes dá certo, às vezes não dá. Eu perdi treino por fazer o treino errado no meu relógio, eu não achava onde ele estava. Então, além disso, eu vou montar um treino intervalado para você no próximo vídeo e vou te mostrar onde vai estar aqui no relógio, tá bom? Porque uma vez eu fiz e eu não sabia onde que estava no relógio. Então eu vou te mostrar também onde o treino vai estar no relógio. Tranquilo? Bom, primeiro eu peço desculpa pela longa duração desse vídeo, mas eu quis fazer algo bem detalhado e bem tranquilo aqui para vocês ficarem mais espertos e familiarizados com o Polar Flow.
Peço desculpa por isso, mas eu espero de verdade ter ajudado. Essa foi a minha intenção. Se você curtiu esse vídeo, ou se você tem um amigo que tem o Polar e precisa dessas instruções, né? Compartilhe esse vídeo com ele, dê o um joinha aí, porque aí o YouTube vai entender que você está gostando do vídeo, vai mostrar ele para mais pessoas, vai levar o vídeo a mais pessoas, beleza? Então, próximo vídeo, um treino intervalado no Polar Flow, e aí eu vou fazer isso pelo computador, tá? Quanto mais PC você vai chegando, mais completo ele vai sendo, essa plataforma vai sendo mais completa, beleza? E eu vou te mostrar no próximo vídeo sobre a Polar, a questão do Polar Flow no computador, beleza? Grande abraço, fiquem com Deus, espero que vocês tenham curtido, foi bom demais e eu espero ter ajudado. Até o próximo vídeo, meus queridos. Grande beijo, grande abraço, valeu, tchau!